Olha só, fogo. Gratidão, Pai, pelo dia, pela minha saúde física e mental, pela saúde física e mental de todas as pessoas que estão próximas de mim, entre parentes, amigos e clientes. Gratidão, Pai. Lindo, né? Olha isso. Como o fogo é mágico. Que magia que tem nesse fogo, hein? Pode pegar para você, escolha uma e viva ela no aqui e no agora. Somente isso que nós temos, o aqui e o agora.